Pessoal, tudo bem com vocês? Bom, agora é o um momento muito importante, porque é a nossa revisão geral da unidade 2. Isso quer dizer que essa é a nossa aula, uma das aulas mais importantes da nossa disciplina, porque é a aula de fechamento do conteúdo e daqui a pouquinho vocês vão fazer a avaliação, isso mesmo. Então, gente, fiquem ligados aqui. Fiquem agora com a atenção redobrada para ver os principais assuntos da unidade 2 que vai cair na prova de hoje. Então vamos para o quadro, vamos lá? Olha aí, pessoal, a primeira aula que nós vamos falar aqui, a revisãozinha, é da relações entre indivíduo e sociedade. Depois nós vamos para a unidade é, Identidade e Cultura, parte 1 e 2, Patrimônio Cultural, né? Nós vamos falar das diferenças e igualdades dos relacionamentos sociais. Nós vamos falar sobre a natureza e a cultura, pluralidade sociocultural, parte 1. E encerraremos com conteúdos simbólicos da vida humana, ok? Então, vamos lá. Primeira aula que nós vamos re realizar aqui essa revisão é a aula 10, que fala sobre o processo de socialização. Onde nós aqui nessa aula a gente falou sobre o que é um processo de socialização, os mecanismos de socialização primário e secundário, as diferenças no processo de socialização, interação em relações sociais, status e papéis, e grupo social. Então a gente falou é, basicamente do que, de como funciona né, a nossa relação com outros indivíduos. E se dá a partir de um processo, um processo que se inicia desde o nascimento até o último dia da nossa vida. No processo de socialização, a gente aprende a como viver no mundo. E aí a gente já começa dentro do ambiente familiar, né? Gente, quando a gente nasce, a gente já vai se ambientando a essa vida social aos poucos, né? E aí, a partir do momento que a gente vai crescendo, vai socializando com outros grupos, a gente vai aprendendo normas e regras da sociedade. Então, existem diferenças no processo de socialização, né? Que é os mecanismos primários e secundários. Como eu disse, a partir do nascimento, a gente começa o processo de socialização primária, que é dentro da família. E aí, quando você cresce, que você vai se ambientando em outros lugares, a gente já vai partindo para o processo secundário, onde a gente vai estar em convivência com outras pessoas que não é o seu familiar. E aí nós também falamos sobre status, grupos, status e papéis sociais, em que nós falamos da importância é, da construção dos grupos e também da atribuição dos papéis que se dá para os indivíduos, né? E terminamos então falando sobre as relações, sobre as interações, de que forma a gente constrói essa questão, tá bom? Na aula 12.1, nós falamos sobre instituições sociais e organização da sociedade, parte 1 e 2, aliás, parte 2, onde nós falamos dos papéis que têm as instituições dentro da sociedade. Então a gente começou falando sobre o papel da família, depois o papel da escola, o papel do Estado, o papel da religião e os mecanismos de controle social, ok? Então a gente elencou aí que as instituições, as instituições sociais elas são muito importantes para manutenção e organização e coesão da sociedade, né? Então elas são responsáveis pelo pleno funcionamento de uma sociedade, né? Então, para isso, desde a família até o Estado e a religião, elas vão ter papéis distintos na vida do indivíduo. E em cada momento a gente tem a, a, a vai aumentando essa nossa responsabilidade social. Então, não dá para cobrar responsabilidade social. É, da, de uma criança da mesma forma que se cobra de um adolescente e também não dá para cobrar de um adolescente da mesma forma que se cobra de um adulto ou seja à medida que o indivíduo vai desenvolvendo as suas habilidades o senso de responsabilidade o amadurecimento psíquico aí ele vai sendo mais cobrado né então a escola também tem um papel importante de socialização de valores né de cristalização é, e implantação de regras para que as pessoas aprendam a lidar com o outro, da moral, dos costumes daquela determinada sociedade. Então, a gente nessa aula falou basicamente sobre isso, né? Sobre os papéis das instituições sociais na vida do indivíduo. E qual foi o teórico que falou bastante sobre esse tema, reforçando a importância da coesão social? Lembram de quem foi? Emily Durkheim, né? Então, quando se fala nesse, nesse assunto específico, há de se lembrar desse autor, Emily Durkheim, tá bom? Se liga nisso aí que é importante para a prova de hoje. Na aula 13.1, nós falamos sobre os conteúdos simbólicos da vida humana. Aqui a gente falou sobre as sociedades e comunidades, falamos sobre as diversidades da cultura brasileira, o conceito de alteridade, o conceito de etnia, os preconceitos e discriminações. Foram bastante proveitosos, né? A gente falou sobre o que é sociedade, que é um conjunto, é uma coletividade, uma organização de pessoas geridas pela presença de formalidades e burocracias. Já a comunidade, né, ela é uma coletividade que é gerida sem tantas formalidades, e tem uma presença maior dos costumes dos hábitos e das tradições outra característica da sociedade é que ela se caracteriza pela pela impessoalidade e pela individualidade já as características comuns de uma comunidade são relações pessoais mais próximas então aí a gente tem o que uma são duas coisas diferentes né sociedade e comunidade tem características diferentes já que a gente aborda esses três temas importantes para análise da sociedade que é a alteridade o preconceito e a etnia né sobre a alteridade ela é a interdependência e a aceitação do outro como sujeito de direitos tá fiquem bem atentos a esses três conceitos porque isso aqui é importante também para a prova de hoje tá o conceito de preconceito são atitudes de, é, negativas de menos-valia com relação ao outro. Né? Então, uma atitude preconceituosa basicamente sempre vai ser uma atitude negativa. A etnia é um, é um conjunto de aspectos que engloba a diversidade cultural, religiosa, política, linguística de um mesmo grupo. De pessoas, né? Tem a questão aí do conceito étnico, né? Já a aula 15, gente, eu tenho que passar rápido porque tem muita coisa para falar. A aula 15, a gente trabalhou significados da cultura e aí a gente falou sobre cultura e vida social, cultura, ideologia e indústria cultural, o que são ideologias, cultura de massa, e indústria cultural. Indústria cultural é importante essa aula aqui, gente, porque vocês terão que diferenciar basicamente a indústria cultural, ideologias, né? E cultura de massa é importante que vocês consigam fazer essa diferenciação. Então, no conceito geral, que é o conceito de cultura, são todas as sociedades, né? Primeiramente, a gente sabe que toda a sociedade tem a sua cultura, né? Não existe sociedade que não tenha cultura que está presente. Nos seus hábitos, então está nos seus hábitos alimentares, formas de moradia, né? Suas experiências e crenças, tudo isso está constituído na questão da cultura. Então, a cultura basicamente é um fenômeno universal. E aí, a gente tem esses três temas, esses três, esses três conceitos que são importantes que vocês saibam diferenciar. Tá bom. Então, a natureza e a cultura a gente dividiu aí no entendimento desses três conceitos, né? Que é cultura de massa, ideologia e indústria cultural. O que é ideologia, gente? É, a partir do pensamento do Marx, a ideologia é são variadas formas de pensar e agir, né? São formas de pensamentos é, que estão relacionadas, né? Tanto a questão religiosa, política, social. Então, as ideologias não são somente relacionadas à política. Tem ideologias econômicas, ideologias religiosas, ideologias sociais, ideologias políticas. Né? E a crítica do Marx é que, segundo ele, a ideologia se apropria, né? é, as classes dominantes se apropriam da ideologia para dominar as massas. E a cultura de massa, o que seria? A cultura de massa é destinada ao maior número de pessoas que estejam receptivas, né? Então ela busca o que Basicamente a homogeneidade, né? Está subordinada em muitas e na esmagadora maioria das vezes nos meios de comunicação. São meios de comunicação. Ah, tá. Aí aqui é a indústria de massa, tá? Então está relacionado com a forma de comunicar para o maior número de pessoas, que pode ser uma rádio, uma televisão, uma rede social e a indústria de cultural. A indústria cultural, elas são meios de comunicação controlados por classes dominantes em busca do lucro. Consumir, então, é um lema da indústria cultural. Só um adendo aqui, gente: a cultura de massa é um produto. Ou seja, é um resultado da indústria cultural, tá? Só para vocês não confundirem aí. Muito bem, agora a gente vai para a aula 20. A aula 20 fala sobre identidade e cultura, parte 1. A gente falou sobre identidade cultural, símbolos e comportamentos culturais, cultura erudita e cultura popular, lembram? Muito bem, então a identidade e cultura. A identidade está atrelada. Há uma questão tanto é, social como auto, né, de, de autoavaliação, de autoconsideração, né? Então, elas estão atreladas à identidade pessoal e o que é construída socialmente. Então, existe um aspecto né dentro das identidades, da identidade social e a autoidentidade. Como as pessoas lhe veem e lhe consideram e como você se vê e se considera, tá? Símbolos culturais estão significados né, é, que são construídos socialmente, então os símbolos estão relacionados com a nosso, o nosso contexto cultural e como a gente expressa isso através de determinados símbolos. Podem ser símbolos religiosos, símbolos políticos, símbolos sociais. Então, tem diversas maneiras aí de você expressar esse símbolo. Já há uma outra análise né, do. Clifford Geertz diz que o comportamento humano ele é basicamente simbólico, ele é sempre simbólico, tá? E aí ainda sobre essa aula, né? A gente tem aí é, uma conceituação a presença da cultura na sociedade, como ela pode se expressar, ou seja, ela engloba toda a produção material e não material. Então a gente tem a cultura popular temos a cultura erudita, a cultura de massa e o patrimônio cultural. Foram esses quatro itens aí que a gente analisou nessa aula, né? Como que que se constrói e se expressa a cultura popular, a cultura erudita, a cultura de massa e o patrimônio. E aí a gente falou, né, sobre as diferenças entre cultura popular e erudita, que é uma cultura que é construída para as massas, é uma cultura do povo, que é a cultura popular, e uma cultura que é feita para as elites, das elites. Então, a cultura erudita está relacionada com as produções sociais das elites. Ok? Anotado aí, gente? Então, vamos para frente. Na aula 22, aliás, na aula 21, nós falamos sobre identidade e cultura, patrimônio cultural. Onde nós falamos novamente, reforçamos o conceito de cultura material e imaterial e falamos um pouco sobre a, a, a construção, a ideia de patrimônio cultural. E aí a gente ele, é, é, mostrou que o patrimônio, tem o um Patrimônio Cultural da Humanidade, que é catalogado e é identificado pela Unesco, que é um braço da ONU, e tem o um Instituto Brasileiro, né, que é o IFAM. Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, que é responsável por catalogar e por caracterizar e tombar os é, patrimônios brasileiros, tá? Então o IFAM é responsável por essa, que tem essa responsabilidade. Então o IFAM, ou é, é atualmente ele está ligado ao Ministério da Cultura e foi criado por artistas e intelectuais brasileiros em 1937, tá? Então, a função do IFAM é fiscalizar, proteger, identificar, restaurar, preservar e revitalizar os monumentos e sítios, né? Sítios e bens de todo o país. Tá? Fica aí a dica para vocês que não assistiram essa aula, que foi esse o assunto que nós abordamos principalmente, tá bom? E aí, na nossa aula 22.1, nós falamos sobre as diferenças e igualdades. Nos relacionamentos sociais, a gente falou sobre diversidade social e cultural dos relacionamentos humanos, o conceito de etnocentrismo, o conceito de relativismo cultural e particularismo histórico, e a questão do multiculturalismo. Isso mesmo. Então a gente falou do multiculturalismo, do etnocentrismo, né? Que todos eles estão relacionados com essa diversidade. E com os relacionamentos sociais. Então a gente começou falando do que é o etnocentrismo, que é uma atitude negativa em que é, se coloca a sua etnia, a sua cultura como centro de tudo. Né? Depois nós falamos do particularismo é, cultural, que vem do Franz Boas, a ideia de que cada cultura tem a sua própria dinâmica e a sua própria importância, e do relativismo cultural. É, a, é a, a forma de relativizar e entender os aspectos particulares de cada cultura, ou seja, relativizar determinadas crenças, é, rituais, formas de pensar e agir, entendendo que cada cultura tem a sua historicidade, né? E por último, nós falamos sobre o particularismo, aliás, o multiculturalismo, que é a Capacidade e é a, a, a prática de convivência de várias culturas no mesmo território em busca de um equilíbrio, né? E aí a gente explicou: vou só reforçar aqui, ó. Considerar o universo cultural do outro como algo estranho, inferior, é uma atitude etnocentrista, né? E engloba todas as manifestações de preconceito, intolerância cultural, né? É religiosa, étnica e política. Tá no relativismo cultural, é considerar a cultura do outro como algo válido e legítimo, respeitando as diversidades e as diferenças culturais. Reconhece também toda a forma humana de diversidade cultural. E no particularismo histórico, como eu acabei de explicar, foi defendido pelo o Franz Boas e defende o que? Que uma cultura, todas as culturas, têm a sua história particular. Não determinado. Já no multiculturalismo, reforçando aqui para a gente terminar a nossa revisão de hoje, ele surge para combater a homogeneidade e leve em consideração as diferenças e as diversidades culturais e também de, é, trazendo a ideia de que as sociedades são consideradas constituídas de múltiplas e variadas identidades e padrões culturais. Ok? Anotado aí? Aqui estão as nossas referências da nossa revisãozinha de hoje, né? E agora é o que? É a mensagem do dia antes da prova? Aqui, ó. A, é hora de respirar fundo e se concentrar para fazer a provinha. Tá aí a mensagem para vocês, pessoal? E é isso aí. Agora é a hora de concentração total e vocês terão sucesso nessa prova de hoje. Eu, professor, estou aqui. Torcendo e desejando sucesso para vocês, tá bom? Então a gente encerra por aqui. Boa sorte, bons estudos e uma ótima prova!